Júlia secando o cabelo. Ô Júlia, vem secar o cabelo, não é pra dormir com o cabelo molhado. Tá aí. É agora. Você vai filmando? Deixa eu filmar. Você tem que aprender a secar o cabelo. Eu sei secar o cabelo. Não sabe não, que vocês nunca secam atrás. Ai, que